Oi, gente! Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos de volta ao meu canal. Vídeo extra de sabadão por aqui. E hoje é dia de falar de Dona Boticário. Recentemente eu trouxe para vocês um vídeo de melhores perfumes da Natura e para Dona Boticário não ficar com ciúmes, é óbvio. Hoje é dia de Dona Boticário. Melhores perfumes da O Boticário, na minha opinião. Então já te convido para deixar os seus favoritos aqui embaixo, os que você considera como melhores, que eu já tô curiosa para saber. Combinado? Então vamos começar aqui, gente. Eu trouxe sete opções para vocês dos perfumes que eu considero como os melhores, assim, o top dos tops, porque eles são incríveis. Então eu vou começar aqui com um da linha Liss, gente. Liss Intenso. Para mim, com certeza, é o melhor atualmente da linha Liss. Vocês sabem que eu sou apaixonada pelo Liss Sublime, só que esse daqui, desde que eu conheci de fato, que eu senti o cheirinho dele, eu fiquei enlouquecida por esse perfume. Ele entrega projeção, entrega fixação, tem um cheiro delicioso. Então, é um perfume que com certeza vale a pena demais para conhecer. Ele tem um cheirinho de frutas vermelhas, só que ele é um perfume que ele é mais especiado. Então você sente uma vibe de mirra, você sente bastante baunilha, você sente essas frutas vermelhas, só que com uma vibe mais licorosa. Então sim, é um perfume licoroso. Ele é uma delícia, mulherão, sensual, marcante. Ao mesmo tempo, é um perfume que além de ser baladeiro, sensual, se você quiser usar ele em um dia frio, você pode usar também, porque ele não é uma sensualidade. Não entrega uma sensualidade muito carnal. Não é isso. Ele entrega uma sensualidade misturadinha aí com muita elegância. Então, ele é um perfume diferente. Por isso que ele chamou minha atenção, porque ele é diferente dos outros da linha Liss. A gente tem o Liss tradicional, que tem o cheirinho de morango. O Liss Sublime, que eu amo e eu sinto muito a vibe do pêssego. O Liss Flora, que na minha opinião lembra muito o Liss Sublime, por isso que eu não investi no frasco maior. E esse daqui, que é o mais diferentão, gente. Então, ele é uma delícia. Eu sou apaixonada por ele. E é por isso que ele está nesse top 7 da O Boticário. Um outro que eu trouxe para nós, gente, é um lançamento super recente que já entrou pro meu ranking de melhores, que é o Lily Gardenia. Gente, ele foi lançado essa semana. Se eu não me engano, na quarta-feira ele foi lançado e ele tá delicioso, gente. Delicioso esse perfume aqui. Ele tem uma vibe assim que me lembra o Lily Absolu. Eles não são idênticos, eles não são iguais, nada disso, mas algumas nuances me lembram o Lily Absolu, como por exemplo, flor de laranjeira. A O Boticário não diz que tem jasmim sambaqui aqui, mas eles entregam que tem florais brancos, né? Flores brancas na fragrância. Eu acredito muito que o jasmim sambaqui tá escondidinho aqui, porque o meu olfato, gente, ele é muito aguçado para essas notas. Como eu sou apaixonada por flor de laranjeira, por jasmim sambaqui, geralmente o meu olfato ele sente com muito mais facilidade essas notas. Então aqui eu sinto assim o jasmim sambaqui bem escondidinho, mas ele está presente. Então você sente essa flor de laranjeira, esse jasmim sambaqui, esse lado lactônico, esse sândalo que traz mais estrutura para a fragrância, que deixa uma fragrância mais pesadinha. Então é um floral branco delicioso, gente. Caso você não conheça ainda, passem uma loja para você experimentar, para você tirar as suas conclusões. Mas eu, como fã do Lily Absolu, posso afirmar para vocês, gente, pelo menos na minha pele, no meu olfato, com certeza me lembrou bastante o Lily Absolu. É um cheiro sensacional e é por isso que ele está nesse ranking, porque ele merece, gente. Ele conseguiu o espaço dele. Falando de Lily Absolu, é óbvio que eu ia trazer o Lily Absolu, gente. Então aqui já trouxe os dois para fazer essa comparação para vocês. Incrível! Com muitas diferenças, claro, como por exemplo o fato do Lily Absolu ser um perfume muito mais sensual. Como ele tem essa nota de ylang-ylang, ele consegue ter mais sensualidade. Então tem ylang-ylang, tem a pimenta rosa, aqui tem jasmim sambaqui, tem a flor de laranjeira, que eu acho que são as floralidades que me lembram aí o Lily Gardenia. Tem mais baunilha aqui. Então é um perfume que ele entrega mais esse lado mais sensual, um lado sou elegante, mas sou muito sensual. Então é um perfumão, é um perfume que eu chamo de conjuntinho de alfaiataria, porque ele entrega essa elegância. É um perfume estruturado também, ele fixa e projeta muito. Ele é bem ambarado também. Então, gente, o Lily Absolu é o top dos tops. Por mais que eu tenha amado o Lily Gardenia, o Lily Absolu tem o meu coração, vocês já sabem disso, que é o meu favorito da linha do Lily. Eu amo demais esse perfume aqui, mas dá para você conhecer os dois aí para você tirar as suas conclusões. Mas é incrível, gente. Em todos os tops que eu fizer da O Boticário,
Com certeza o Lily Absolu vai estar, porque ele é maravilhoso, gente. Conheça esse perfume. Se dê a oportunidade de passar em uma loja só para você experimentar o cheirinho dele, porque ele é muito gostoso e vale a pena demais para você ter na sua coleção. Um outro que eu trouxe para nós é da linha do Elize, gente. Elize Nui. Esse perfume aqui é muito bom. O meu já está bem ambaradinho, ele já macerou bastante, ó. Já até mudou a cor. Esse perfume aqui é delicioso, gente. Delicioso. É o famoso perfume gourmand da linha do Elize. Ele tem um cheirinho de frutas vermelhas, tem um creme de baunilha com frutas vermelhas e a famosa nota de macarons, né? Que é aquele docinho bem chique, aquele docinho chiquérrimo, caríssimo. Que o Boticário colocou aqui nessa fragrância, nota de macarrons, muita baunilha. Também tem sândalo aqui, que tem o papel fundamental de trazer essa estrutura, de trazer fixação, projeção. Então, sândalo muitas vezes tem esse papel nas fragrâncias. Não traz necessariamente um cheiro amadeirado, por mais que seja uma madeira cremosa, não é isso. Traz mais estrutura, mais cremosidade. Então, aqui a gente tem uma fragrância mais cremosa, a gente tem esse lado bem adocicado, que vem desses macarrons, a gente tem essa baunilha misturada com essas frutas vermelhas. Então é um perfume que ele é muito elegante, afinal faz parte da linha do Elize, que é uma linha premium mais elegante da O Boticário, só que eles trouxeram esse dulçor. Então é um perfume muito gostoso, campeão de elogios também, e com certeza é um perfume que vale muito a pena para você conhecer. Por isso que ele está nesse ranking aqui, porque ele merece estar nessa posição aqui no vídeo da O Boticário. Falando ainda de Elize, não tem como deixar o Elize Blank de fora do vídeo, gente. O Elize Blank é maravilhoso. É um perfume que ele é extremamente elegante. Ele é puro cheiro de rica. E é um perfume que ele me encantou. Primeiro porque eu não sou chegada no Elize tradicional. Eu já comentei isso com vocês. Eu não sou muito fã do Elize tradicional. E eu tinha muito medo de conhecer a versão Blank. E todo mundo falava, Polly, conheça o Elize Blank, ele é diferente do tradicional. Eu relutei muito pra conhecer o Elize Blank. E é um perfume que me conquistou. Ele tem nota de pera também, é uma nota que eu não sou muito chegada na perfumaria, vocês já sabem, só que ele me encantou. E só de ter a nota de pera e ter me encantado, ele me encantou mais ainda. Porque é difícil um perfume com nota de pera que eu goste tanto. É um perfume com cheiro de rica, ele é suculento pela nota de pera, ele tem bastante frutas aqui também, então você sente essa vibe mais frutada, muitas flores, tem flores brancas aqui também, muito almíscar, então é uma fragrância limpa, porém suculenta. O dulçor que tem aqui não é necessariamente da baunilha, é um dulçor mais frutado, então é um perfume muito elegante, muito equilibrado. Com certeza faz jus aí a parte premium dele, fazer parte da linha premium da O Boticário, da linha do Elize. Então, com certeza, vale a pena demais. Cheiro de rica, elegante, super sofisticado, fixa, projeta, chama atenção, é um perfumão. Então, pra você que é mais vibe cheiro de rica, Elize Blank. Pra você que procura um dulçor mais sofisticado, Elize Nui. Você tem as duas opções lá na O Boticário e valem a pena demais pra conhecer, gente. Um outro que eu trouxe pra nós é da linha Botica 214, que é o Fiji Paradise. Eu pensei muito entre esse daqui e o... Ai, Verano em Firenze, que eu também gosto muito. Mas esse daqui, gente, ele é perfeito pra esse tempo que a gente tá agora, tá mais calor aqui em São Paulo. Acredito que na sua cidade também esteja. E esse daqui é puro cheirinho de piscina. Como assim cheiro de piscina? Pode ter cheiro de cloro? Não é cheiro de cloro. É o cheiro que você vê aqui. Sabe esse cheiro esverdeado, um cheiro limpo. Isso daqui não parece água de piscina? Gente, é cheiro limpo. É um cheiro que me lembra praia. Sabe aquele dia na praia que você tá todo mareado, aquele calor infernal da praia, porque quando você tá dentro do mar, tá tudo lindo e maravilhoso, né? Tô na água, tô brincando, tudo lindo, água de coco. Você sai da praia, vai pro hotel, você tá morrendo de calor, não é isso? O seu corpo fica quente e nem com bomba esfria. Você pode tomar banho na água gelada, o seu corpo fica quente. Então esse perfume aqui, com certeza, é um perfume que eu vou levar pra praia, gente. Porque quando você tá mareado ali no fim da tarde, quando você já tá indo pro seu quarto ali tomar aquele banho e o seu corpo não esfria de jeito nenhum, é esse perfume aqui que vai te ajudar. Ele tem um cheiro muito limpo, muito fresco, cheirinho de cachoeira. Um cheirinho aberto, é um cheirinho almiscarado, levemente atalcado, nada muito expressivo.
agressivo, é muito leve, muito aquoso, é um perfume limpo. Se você gosta do Ilia Completa, você vai gostar dele. Se você gosta do Jardim de Mistérios, dá o Boticário da linha Dreams, que foi descontinuado, mas muita gente conheceu o cheiro dele, você vai gostar desse daqui. My Lily, da o Boticário, que foi descontinuado há muito tempo, se você gostava dele, você vai gostar desse. Então ele tem essa vibe limpa, aquosa, é um cheirinho de cachoeira, delicioso. Gente, Fish Paradise, pra você que gosta de fragrâncias, mais puxado pra um lado fresquinho, tá? E por último, e não menos importante, Hair Cold Touch, que pra mim é o favorito, gente. Muita gente adora o Hair Cold tradicional, eu também gosto muito dele, e até conhecer o Hair Cold Touch, ou o tradicional era o meu favorito, mas esse daqui tomou meu coração. Amo demais, principalmente pelo fato da o Boticário ter colocado mais baunilha. Eles tiraram aquele lado mais licoroso e colocaram muita baunilha nessa fragrância. E eu, como fã de baunilha, com certeza gostei muito mais. É um cheiro delicioso. Gente, eles conseguiram manter o DNA da sensualidade do Hair Cold, só que eles tiraram o licor, eles tiraram o vinho, então eles tiraram essas notas que incomodavam muitas pessoas e colocaram muito mais baunilha. Tem uma resenha comparativa dele aqui no canal, dele com o Hair Cold tradicional, tem uma resenha só dele também, tem uma resenha só do Hair Cold também, tem resenha de vários tipos aqui pra você fazer sua comparação, pra você ver qual que se encaixa mais no seu olfato, então é só dar uma olhadinha ali que vocês vão encontrar, tá? Deliciosamente perfeito, muita baunilha, tem essa vibe de frutas também, só que ele é bem mais abaunilhado, menos amadeirado do que o Hair Cold tradicional, menos licoroso, menos alcoólico, né, no sentido da bebida alcoólica mesmo. Esse daqui é o mais suave, digamos assim, delicioso, e com certeza é o meu favorito. Gente, eu sou apaixonada por ele e entrega muita projeção e muita fixação. Bom, meus amores, fechamos mais um vídeo com chave de ouro. Todos os perfumes que eu mostrei pra vocês hoje, todos são bombinhas. Todos entregam muita projeção e muita fixação, tá? Todos eles, inclusive esse daqui. Não é de 24 horas, mas entrega projeção e fixação, sim, senhora. Gente, muita projeção, muita fixação, são perfumes incríveis, tá? Esse é o meu top de melhores da O Boticário. Se você não deixou o seu aqui embaixo, trate de deixar, porque eu tô curiosa pra saber. Combinado? Bom, meus amores, fechamos mais um vídeo com chave de ouro. Curte, comenta aí se você gostou, deixa o seu comentário aqui embaixo, que eu já tô curiosa pra saber. Combinado? Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, e até o próximo, que amanhã eu te vejo. Combinado? Um grande beijo, e até a próxima!